Fala, rapaziada, mais um vídeo. Estamos aqui hoje no vídeo que a gente construiu a delegacia aqui na nova cidade. Espero realmente que vocês gostem, mas apesar de vocês já terem visto bem ela aí sendo construída. Mas vou mostrar um pouquinho mais com detalhes aqui agora pra vocês. Então, bora lá. Como eu falei, eu ia fazer ela bem na entrada aqui. E tá bem aqui na entrada da nova cidade, né? Inclusive já fiz a rua virando pra lá. Fiz um outdoorzinho pequeno aqui. Pra quem não se lembra, como eu falei, vai ser baseado no GTA V, então tá tudo certo aqui já. Entrando aqui, a gente tem a entrada da delegacia, uma parte de espera, negócio de refri de água. Aqui uma recepção, as celas provisórias dos presos e a sala do delegado aqui. Saindo aqui fora, a gente pode vir por aqui ou por ali. A gente tem uma caixa d'água. Vagas, né, para viatura aqui também, vaga para viatura, uma torre e o heliponto aqui, porque como é uma cidade meio afastada da cidade grande e da prisão, eu acho, então eu resolvi fazer um pouquinho essas coisas assim, tipo um heliponto, alguma coisa desse tipo, né? E basicamente é isso. Aí aqui na fora tem a vaga para pessoa que vem aqui na delegacia mesmo, né? Aqui eu já fiz uma curva e aqui vai ser o mini mercado aqui. Vou fazer um mercadinho um pouco maior lá na frente, mas vai ser tudo mercado assim. Aqui pra quem entendeu ainda, rapaziada, é tipo assim, é como é lá no GTA. Aqui é pra você tipo pegar a reta aqui e virar aqui nessa rua. Sei, porque aqui é a rua principal da cidade, né? Aqui você pode vir reto aqui, ou você pode brincar um pouquinho pro lado aqui, ó, pra você virar nessa rua. E aqui, se você quiser tipo ir embora da cidade, lá pra outra cidade, você vira aqui já, ó. Eu já pego, você vê se não tá vindo carro de lá, naturalmente, e pega aqui a estrada aqui. Aqui acho que eu vou encher de árvore também. E vou fazer um restaurante aqui, ó. Meio que vou puxar uma estrada de terra. Tal, e depois essa estrada entrando aqui, mais ou menos, eu acho. Descendo aqui e saindo nesse negócio aqui. Ou eu ponho ela pra sair ali também, não sei, vamos ver. Onde fica melhor, porque eu ponho ela pra sair aqui também. E daí logo já veio um mar ali também, ó. Aquele mar, né, vai puxar um pouco pra lá. E a gente vai indo puxando ele. Pra ele pegar um pouco da parte dali pra ter praia nessa parte aqui também. Beleza, rapaziada? Então é isso o vídeo. Espero realmente que tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like, se inscreva, comente e compartilhe. Beleza? Muito obrigado por assistir. Valeu e até o próximo vídeo.